parabéns por mais um aniversário. Fico muito orgulhoso de ter sido novamente convidado a participar do seu aniversário, eu com a minha família. Você é uma pessoa maravilhosa, não só pelo seu trabalho junto à mídia, mas também pelo seu trabalho benemerente. Parabéns, continue assim, você é maravilhoso. JB, o mesmo sucesso nos novos tempos. Parabéns, feliz aniversário. Oi, JB, estamos aqui de novo. Meus parabéns, muito carinho, muito amor. Essa festa maravilhosa, um beijo grande para você. JB, muita saúde, muita paz, TH6. O ideal seria se todos amassem, o tanto quanto sabem fingir. Mas não é o nosso caso, fica com Deus, muita saúde. Valeu. João, você é uma pessoa iluminada, carismática, cuidadosa em tudo que faz, uma pessoa humilde, pratica o bem ao próximo. Nós estamos muito contentes em poder participar de mais um aniversário com você, mais um ano que nós estamos juntos. Felicidades, tudo de bom, muita saúde, realizações, coisas boas acontecendo. Meus parabéns. Pai, mais um ano, estou muito feliz por você, você merece isso tudo. Essa festa está maravilhosa, cheia de gente bacana que gosta de você também. Não tem como não gostar de você, pai. Te amo muito, você é o melhor pai do mundo. Não tenho nem palavras para te descrever, pai. Isso que você faz é maravilhoso. Mais um ano, tomara que a gente arrecade bem mais, essas entidades contam com isso. E tá sendo super bacana poder participar disso com você, porque você é um pai maravilhoso, nem tenho como dizer assim. Te amo muito, pai. Espero estar com você sempre e quero estar do seu lado, te ajudando sempre. Te amo demais, pai. Você é maravilhoso. Um beijo. Trust me now, I know that you will find